Foi tipo assim, galera, quando eu comecei a assistir essa animação, eu disse assim, pronto, temos um novo Solo Leveling, né? Porque assim, tipo, Solo Leveling já parece com um bocado de obra. E agora vem essa aqui que parece com Solo Leveling. Porque simplesmente ele é um aventureiro, galera, que ele tá ali já há muito tempo ali, só caçando Goblin e Slime. E simplesmente ele encontra na dungeon ali, no primeiro andar da dungeon, ele simplesmente ali encontra uma passagem secreta, que ele entra, que ele encontra ali um boss ali supremo.